Ai, gente, tinha que ser, né? Além de tudo, ainda queimo a boca. Quer uma coisa melhor do que você parar para tomar aquele cafezinho expresso, causante, feito na hora, com o que há de melhor conforto? Internet, wireless, aqui você encontra no France Café, na FENAC de Pinheiros. Dê uma olhada, porque eu estou me sentindo opaparicado. Gente, vocês não estão entendendo. Olha aqui tudo que eu reservei para mim, lógico. Agora vocês vão pela escolha de cada um de vocês. Um beijo a todos, até a próxima. Vou tomar meu café, né? Um beijo.